Oi, meus amores, voltei com mais um vídeo para vocês e hoje eu tô aqui pra gente falar sobre parestesia. Bom, se você caiu nesse vídeo de paraquedas, fica aí que a gente vai falar tudinho sobre isso e como eu tô depois de 3 anos de parestesia. Se você não tem parestesia, provavelmente você não sabe o que é. Parestesia é uma sensação anormal e desagradável sobre a pele que pode assumir diversas formas: coceira, queimação, dormência e por aí vai. A minha parestesia aconteceu em outubro de 2016. A minha parestesia foi uma parestesia oral, na parte da boca, e foi por trauma, que foi arrancando um siso. A minha deu lábio inferior, na verdade, queixo e um pedaço da língua, um quarto da língua mais ou menos a parte da frente, tá? Eu fui extrair um siso e por irresponsabilidade do meu dentista eu fiquei com parestesia. É bem importante falar para vocês que a parestesia ela pode dar em qualquer parte do seu corpo, tá? Mas a oral normalmente acontece por trauma e normalmente acontece quando as pessoas vão arrancar o siso, principalmente. Sabe aquele momento que você cruza as pernas numa cadeira e você sente que a sua perna dormiu, como a gente fala? Isso também é uma parestesia, só que essa parestesia ela passa em segundos ou minutos. E ao contrário do que muita gente diz, que é falta de circulação sanguínea, na verdade você aplicou muita pressão sobre o nervo e por isso a sua perna dormiu. É mais ou menos o que acontece com toda a parestesia do corpo. Eu, por exemplo, durmo em cima do meu braço e quase sempre acordo no meio da noite com o braço todo formigando. Bom, mas vamos falar da parestesia oral. Eu tenho 3 anos de parestesia e recentemente eu tenho recebido muitos relatos de pessoas que estão passando pelo mesmo problema de parestesia oral. Eu tento responder todo mundo no Instagram porque eu sei o desespero que é você estar passando por isso, mas eu não consigo. Então, por isso a gente tem uma playlist aqui no canal. É muito importante que você veja todos os vídeos para você entender o meu processo de parestesia e para você entender também que você não tá sozinho nessa. É difícil para todo mundo, mas com o tempo vai passar. Tá? Esse é meu quarto vídeo sobre parestesia e eu quero contar pra vocês como foi esses 3 anos convivendo com ela e como eu tô depois desse tempo. Na verdade, não tem 3 anos já, vai fazer em outubro, mas o maior relato que eu recebo são de pessoas querendo saber se eu fiquei curada, como que eu convivi com isso, já que é tão difícil. Então, eu vou fazer um vídeo bem sucinto tentando explicar pra vocês como foi esses 3 anos com a língua dormente, tá? Bom, como eu disse pra vocês no começo do vídeo, a minha parestesia foi lábio inferior, queixo e língua. Lábio inferior e queixo passou super rápido. E isso é uma boa notícia pra você que tá me assistindo, que também tá com lábio inferior e queixo. Normalmente essas regiões passam mais rápido, tá? Então aí 1 mês, 2 meses, talvez a sua parestesia já tenha passado. A mais complicada é a da língua mesmo, tá? Eu sempre falo pra vocês, desde o primeiro vídeo, que é muito importante que você procure um bucomaxilofacial. Ele é a melhor pessoa pra te instruir nesse momento. Mas tá, Cal, o que que ele vai fazer comigo? Bom, vou falar no meu caso o que que o meu buco fez comigo quando eu procurei ele com 7 dias de parestesia, tá? Eu não sabia até então o que era. Porque é muito assim, você simplesmente acorda no outro dia e você sente que você ainda tá anestesiado. É mais ou menos essa a sensação. Sabe aquela anestesia de dentista que a gente leva? Às vezes pra fazer uma obturação, às vezes pra fazer um canal. A sensação de parestesia é exatamente essa, é aquela anestesia constante. Bom, quando eu cheguei no meu buco, muito desesperada, chorando, todo mundo da minha família desesperado, óbvio, ninguém sabia o que estava acontecendo, porque você só entende o que é parestesia quando você passa por ela, porque até então eu nem sabia que existia esse nome. Bom, quando eu cheguei no consultório do meu buco maxilo, ele fez um teste de sensibilidade. O meu teste de sensibilidade foi feito da seguinte forma. Ele fez alguns furinhos, micro furinhos na minha língua com uma agulha, pra saber até que ponto eu sentia aquela picadinha da agulha ou não. E infelizmente eu não sentia nada. A minha língua chegou a pingar sangue, modo de falar, né? Que eu sou meio exagerada. Mas saiu um pouco de sangue e eu não senti nada. Nem por cima, nem por baixo dela. E aí, ele chegou à conclusão que eu tinha mais ou menos 5% de sensibilidade na minha língua, o que me deixou bem desesperada. Bom, ele me disse que o ideal seria eu ter procurado um bucomaxilo com 1 dia já de cirurgia e eu só fui procurar no 7º dia. Então, se você tá passando por isso, se você acordou no dia seguinte da sua extração de siso, procura logo um bucomaxilo. Quanto antes você começar o tratamento, melhor.
Tá, Karen, quais são os tipos de tratamento? Bom, isso quem vai te dizer é o seu bucomaxilo. Ele vai te dizer qual o melhor tratamento para o seu caso. No meu caso, eu tomei Citoneurin 5000 por um ano. Foram 2 cápsulas por dia. Citoneurin é uma vitamina do complexo B para regenerar nervos, tá? Então, fez bastante diferença para mim. Eu tomei durante um ano, porque o meu buco achou que eu deveria tomar durante um ano. Nesse um ano de tratamento, eu fui ao meu buco uma vez por mês, mais ou menos. Conforme eu ia sentindo melhor, a gente ia espaçando mais o tempo da consulta, tá? E toda vez que eu ia, nós fazíamos o teste de sensibilidade para saber, né, se esse tratamento ele estava surtindo efeito ou não. Graças a Deus, no meu caso, surtiu efeito. Porém, como eu disse para vocês, a minha parestesia foi bem profunda. Ele supõe que, como não foi ele que fez a cirurgia, a gente não tem como saber quanto esse nervo foi afetado. A parestesia, para ela durar para sempre, é quando o nervo ele se rompe, tá? Então a gente acredita que no meu caso, esse nervo não rompeu, porque eu fui tendo melhoras. Quando esse nervo rompe, você não sente melhora alguma. Não tem como regenerar um nervo que tá rompido, tá? Mas no meu caso, ele foi bem afetado. Hoje eu tenho 3 anos, vou fazer 3 anos de parestesia. E quando todo mundo me pergunta como eu tô hoje, eu digo que eu tô 95% melhor. Mas o que é essa melhora de 95% para explicar melhor para vocês? A minha sensibilidade, ela já voltou muito. Porém, a única sensibilidade que eu ainda não tenho é a sensibilidade fina da língua. Tá, Ká, mas como assim? Se eu morder a língua, eu sinto. Se eu escovar a língua, eu sinto. Mas se eu pegar o meu dedo e passar sobre leve aqui, ó, eu sinto uma cosquinha. Eu não consigo sentir o meu dedo totalmente. Então isso é a sensibilidade fina. É alguma coisa quando pega de leve nessa região da língua. Eu ainda não tenho essa sensibilidade fina. E tanto o bucomaxilo quanto eu acreditamos que essa sensibilidade fina provavelmente não volte 100% mesmo. Pode ser que ainda melhore? Até pode ser. Mas, no geral, a parestesia ela tem mais ou menos 2 anos para melhorar. O que ela melhorar em 2 anos é mais ou menos como você vai ficar. Mas, como eu disse para vocês, assim como eu recebo muitos relatos de pessoas com parestesia, na hora do desespero, eu também recebo muitos relatos das pessoas depois dizendo que 5 meses voltou, 6 meses voltou. É muito relativo, tá? E a parestesia definitiva, ela é mais difícil de acontecer. Tá? Por quê? Porque tem que ter muita pressão sobre o seu nervo na hora da extração, tá? Então fica tranquilo se você tá passando por isso. Eu sei que é muito difícil a gente manter a calma. Pra comer, no começo foi muito difícil pra mim. Era desesperador eu tentar comer e eu não senti a comida passando na minha língua. Era horrível. Eu fiquei bastante tempo comendo bem mal. Além da minha parestesia, eu tive trismo. O que é trismo? Como eu fiquei muito tempo com a boca aberta durante a cirurgia, aqui, esse nervo daqui, ele fica meio que travado. Então, logo assim que eu fiz a cirurgia, além da parestesia, eu não consegui abrir a boca direito. O máximo era isso aqui, ó. Que dava mal pra entrar o garfo quando eu não batia no dente. Enfim, outro fato também que pelo menos acontece comigo na parestesia, isso não quer dizer que aconteça com todo mundo, é que qualquer coisa que mexa com os meus nervos, a minha língua volta a arder um pouco. Não é a ardência do começo, mas eu sinto que a parestesia ainda tá ali, sabe? Bom, se eu estiver muito estressada, muito ansiosa, se eu entrar no período menstrual, na minha TPM, por exemplo, é uma época que eu sinto a língua dando uma ardência maior do que o natural. Digamos que eu sempre falo com o Thiago numa escala de números, de 0 a 10, tanto de dor quanto de qualquer coisa, pro outro ter noção do que você tá sentindo. Digamos que a minha parestesia, normalmente no dia a dia, de 0 a 10, ela é uma parestesia 1, 1,5, mais ou menos. No período menstrual, ela vai para um 3, 3,5, sabe? Então, eu sinto que ela arde um pouco mais. Em relação à ardência, muita gente me pergunta se eu tive ardência, se queimou, se eu levei choques, isso tudo eu já falei nos vídeos anteriores. Bom, a minha língua queimava muito, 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 muito. Sensação de que você pegou um café muito quente e jogou na língua. É essa a sensação que eu tinha da hora que eu acordava até a hora que eu ia dormir. Essa sensação durou, eu não lembro, gente, porque
Tempo para mim foi uma coisa que demorou muito para passar e ao mesmo tempo passou muito rápido, então eu não consigo lembrar de fato quanto tempo eu tive cada sensação da parestesia. Mas eu acredito que a queimação levou aí uns 2 a 3 meses para passar por completo, tomando citoneurin regularmente, tá? É bem importante falar para vocês que a parestesia precisa sim de tratamento. Então, queimou muito. Meses depois, eu acho que uns 4 meses depois, eu comecei a sentir uns choques, tipo umas descargas elétricas, assim. Chegava a hora que eu até me assustava, eu dava um tremelique na cama. E aí o meu bucomaxilo explicou que esses choquinhos que a gente sente na língua é o seu nervo dando sinal que ele tá tentando se recuperar. Então ele tá tentando ali voltar ao normal, o que era ótimo. Então eu fiquei bem empolgada com os choquinhos e acho que foi a única vez na vida que eu gostei de levar choque. Então eu sentia esses choquinhos, sim. Além do citoneurin, tem outros tipos de tratamento, tá? Tem o Etna, que é muito recomendado por buco e maxilos. O meu não recomendou, tá? Mas é importante falar para vocês que eu tomei, porque não precisa de receita para você comprar na farmácia. Eu entrei na internet e li pro que ele servia. Ele é basicamente para isso mesmo e eu tomei por conta própria. Li vários relatos de pessoas que tinham alergia ao medicamento e comigo não foi diferente. Logo no terceiro dia tomando Etna, o meu corpo ficou cheio de bolinha, coçava pra caramba, então eu suspendi o uso e fiquei somente com o citoneurin mesmo. Tem a laser terapia, que também é muito indicada por bucomaxilo. O meu não indicou, aliás, eu acho que ele não indica para ninguém. É um processo que divide opiniões dos bucomaxilos, né? Tem buco que logo de cara recomenda a laser terapia. No meu caso, o meu bucomaxilo, que é uma pessoa que eu super confio, disse que não surte tanto efeito, é caro esse tratamento de laser terapia e você tem que pegar um profissional muito bom, porque a maioria dos profissionais que fazem laser terapia para parestesia é meio que balela, sabe? Não funciona mesmo. Enfim, então vá num bucomaxilo da sua confiança. Primeiramente, eu acho que para qualquer coisa na vida, isso é uma coisa que eu tô aprendendo atualmente, que metade da sua cura tá no quanto você confia no profissional que tá te tratando. Então procure um bom profissional. Meu bucomaxilo vai me matar nessa hora, mas eu vou deixar aqui, ó, no box de informações, para quem for do Rio de Janeiro, todos os contatos do meu bucomaxilo facial. Ele fica em Nova Iguaçu. Ele é incrível. Ele é chefe da odontologia da UNIG, que é uma universidade de Nova Iguaçu, então nem preciso falar mais nada. Ele é fera. Tá? É muito difícil conseguir uma consulta com ele, mas liga pra ele, explica seu caso. Tem várias pessoas que viram vídeos aqui no canal que já foram se tratar com ele, graças a Deus. A intenção desse vídeo que eu faço pra vocês não é por visualização, não é por dinheiro, mas é pra ajudar a outra pessoa que tá do outro lado, porque eu sei o desespero que é. No geral, se não vou me prolongar pra caramba nesse vídeo, tenha calma, procure se tratar. Tem tratamento, é demorado mesmo, tá? No meu caso, 1 ano depois que eu fui parar de tomar o citoneurin, porque já não surtia mais efeito, porque a minha cura já estava bem avançada. Então tenha paciência, não vai ser em 1 semana, não vai ser em 1 mês, talvez em 1 mês você até sinta alívio. Mas curar totalmente é um processo que demora pra caramba, tá? Eu tenho 3 anos e ainda não tô 100% curada, mas acredita em mim. Vai passar e, se não passar completamente, como foi no meu caso, você vai acostumar a conviver com isso. Porque é uma condição que seu corpo adquiriu, então você não tem o que fazer, você acostuma. Eu ouvi isso de pessoas quando eu tive a parestesia, falando, cara, você vai acostumar com isso. E eu falava, nossa, jamais, como é que alguém convive assim? Vive, vive e convive muito bem com a parestesia, tem hora que eu simplesmente esqueço. Tá? Então tenha paciência, tenha calma. Se você tiver insegura, quiser conversar, pode me mandar direct no meu Instagram que a gente se fala por lá. Se não, deixa seu comentário aqui nesse vídeo que eu vou fazer questão de vir aqui te responder, tá bom? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que eu tenha esclarecido as dúvidas de quem tá com esse problema. Se você não tá, conhece alguém que esteja, compartilha esse vídeo com a pessoa, compartilha a playlist. Quem sabe pode até acalmar ela de alguma forma. Um mega beijo pra vocês. E até o próximo vídeo.